Engenheiro é aquele cara que soluciona problemas, né? Aliado à técnica. Uma característica da engenharia civil é uma profissão generalista. E especificamente a engenharia civil é a parte da engenharia que cuida tanto do projeto, orçamento, planejamento e execução de obras. E essas obras, elas possuem um grande leque de atividades. Podem ser a construção de edifícios, podem ser barragens, pode ser a infraestrutura urbana, o saneamento, as rodovias. No nosso caso em Santos, a importância do porto, trabalhar com o porto, trabalhar com a infraestrutura ferroviária, com as rodovias. Forte, que atende o currículo pleno do CONFEA, que é a regulamentação que disciplina os cursos de engenharia, né, nas cinco grandes áreas da engenharia civil, que é transporte, saneamento, construção civil, estruturas e fundações, geotecnia, obras de solo. Além do ciclo básico da engenharia, que tem cálculo, física, durante os dois primeiros anos, na engenharia civil ele vai ter topografia de solo, são aulas que dão base para o resto do curso, até a parte de estrutura, cálculo estrutural, entender como funciona toda a estrutura de um prédio, como funciona a estrutura de uma ponte. Hoje em dia, nós trabalhamos com as metodologias em que o aluno pensa no construir. Ele pensa no projeto, ele projeta, ele concebe, ele executa e no final ele avalia se aquele projeto foi bem sucedido. A universidade dá a primeira formação, né, para que depois esse aluno tenha conhecimento suficiente, adquira as competências, né, para que lá fora ele comece a experimentar isto e desenvolver na prática a sua atuação e formar a sua carreira. Esses alunos, eles costumam estagiar na iniciativa privada, a grande maioria, mas também em órgãos públicos, ou municipais, ou estaduais, ou federais. A Unisantos vem trabalhando atualmente com vários convênios com alguns desses órgãos, dando uma oportunidade maior para o aluno estagiar. Os nossos diferenciais a gente pode falar que são as partes de pesquisa e tecnologia. A gente tem boas instalações dos laboratórios, professores com titulação que trazem para o dia a dia de sala de aula suas experiências, né, sua expertise, porque a gente tenta conciliar teoria e prática. Exige muito do aluno, né, ao longo dos 5 anos do curso. A estrutura da universidade, que é fantástica, tanto a estrutura dos laboratórios, como a estrutura de apoio e os profissionais também da universidade. Thank you.
O que eu acho que torna diferente na Unisantos é nós buscarmos o aluno vivenciar a engenharia civil dentro da universidade. Ele aprende como ele pode conceber isso, pensar num projeto, desenvolver e entender como ele vai estar trabalhando com o mercado lá fora. Ele vive a engenharia. I